Okay, uma. Ey, lege Schild im Wasser. Okay. Head to the safe zone. Arm is here. Yes, big off. Allied cluster down. Guys, no tanky way, guys. Hey, dang it up. Alright. Eta ko e chill. Uneta, ate, labi yung bangan aki. Do si na nata. Tuma. Fuck! Watch your bloody fire. Bounty target is down. Well done. Bayasi, sir. Target area, you don't have long. É, ele tem um extra. Ele tá o terrível, foi com EA. Traje. Até o fundo do Dark, no Speed, se o Render tem. Se o Render tem Cluster, tire o River Dark e Construction. Gas is moving in. Até o fundo do Dark. Ei, Gnaguna aí! Olha que matar a Milo! Bom, mano! Compra! Não, ah, é que não comi! Tem aqui, vamos aqui. Got him! Back to back! Got him! Rambinho! No! ER2 é de Rambo com V. Sus!